Ando um pouco na loja com ele, ver o que você acha. Está pegando um pouco. A partir de R$ 99,90. Parece que eu uso 37 esse tamanho aqui. Parece. É, visualmente olha pra ele, parece que é um 7. Ele é mais bicudo, né? Então ele tem a ponta sempre mais fina. Certo. Bom, vou levar esses dois. Os dois seis. É. O animal print e o rosinho, né? Uhum. Obrigada, pezinho deles. Mais alguma coisa? Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Obrigada. Nada. Escolhi já. Boa tarde. Boa tarde, tudo bom? Bom dia. 79. Olha, Cleo, vende botinha também, ó. Não, isso não. A casa já foi muito tempo. Eu sei, Cleo. Mas tem maior, não tem? Tem alguns modelinhos. Se eu não me engano, até o 23 que eu tenho. Tá R$39,90. Tá, né? Uhum. Teria que ser maior? Vai, bem maior. É. Cheguei. O meu All-Star rosa. Meu All-Star rosa. E meu All-Star Animal Print. O que, que vocês acharam, meus amores? Preciosidades. Bonito, né? Tá experimentando para vocês dar uma olhada. Muito lindo. Gente, eu decidi comprar o 36. Eu fiquei com medo de ficar apertado no meu dedinho, né? Então, eu decidi ficar com 36 mesmo, porque eu tava em dúvida, sabe? Entre o 35, mas como é sapato fechado,
36, meu número. Ai, gente, eu amo essa cor rosa. Estampado também, eu acho lindo. Ó, gente, esse aqui é o 6. Esse é o 36. Quem gosta de All-Star, deixa nos comentários. Acho lindo All-Star. Então, gente, esse é o 36. Agora eu vou pegar esse de oncinha. Que é a mesma coisa, mesmo tamanho. Estampado de animal print. Combina qualquer tipo de roupa, né? E ele tem tipo camurça. Então... Que lindo, né, meus amores? Muito bonito. Gostei. Olha só. Bem peludinho, bem camurça.